reflexão em torno de uma mensagem sobre a fé. Antes, porém, façamos a nossa prece inicial para harmonizarmos. E quem quiser, quem achar por bem, também coloque ao lado um copo de água para ser fluidificado e tomar após a reunião. Elevemos nosso pensamento em oração, peçamos a Jesus, peçamos aos nossos benfeitores espirituais que tragam a paz, tragam a harmonia, tragam a esperança e a fé para nós e que, neste momento, peçamos a inspiração do alto para podermos entender, compreender ao máximo a mensagem que aqui será proferida. Que Jesus nos abençoe, agora e sempre. Para iniciar, vamos fazer uma leitura que está no livro de Mateus, do Evangelho de Mateus, no capítulo 7, versículo de 24 a 27, que é o final do Sermão do Monte. Então, no final do Sermão da Montanha, que são 3 capítulos do Evangelho de Mateus, capítulos 5, 6 e 7. Então, no final, Jesus fala o seguinte: todo aquele, pois, que escuta estas minhas palavras e as pratica, prestemos bem atenção nisso, escuta as minhas palavras e as pratica. Assemelhá-lo-ei ao homem prudente que edificou sua casa sobre a rocha. E desceu a chuva, correram os rios e assopraram ventos e combateram aquela casa, e não caiu, porque estava edificada sobre a rocha. E aquele que ouve estas minhas palavras e não as cumpre, compará-lo-ei ao homem insensato que edificou a sua casa sobre a areia. Esse agora escuta as palavras do Evangelho, mas não coloca em prática. Então, Jesus assemelhou o quê? Ao homem que constrói sua casa sobre a areia. E desceu a chuva, e correram os rios, e assopraram ventos, e combateram aquela casa, e caiu, e foi grande a sua queda. Olha, então, Jesus, ele faz uma pregação longa, né? São muitos ensinamentos no Sermão do Monte, e no final ele coloca isso, né? Ele assemelha a pessoa que... Ele faz uma semelhança, uma comparação. A pessoa que escuta as suas palavras e as coloca em prática é comparada àquela pessoa que constrói a casa sobre bases sólidas. E aquele outro que escuta as palavras e não coloca em prática é aquele que construiu a casa sem base. Quando falo em construção de casa, vamos pensar na construção dos nossos projetos de vida, construção dos nossos ideais, construção da nossa família, construção da nossa vida profissional, construção do nosso eu interior, construção dos nossos valores, dos nossos princípios. Então, quando eu não coloco nessa construção as palavras do Evangelho, onde está a base? A base é o Evangelho. Por quê? O Evangelho nos traz a mensagem da esperança, a mensagem da fé, do otimismo. O Evangelho nos traz a mensagem da humildade, da simplicidade, da força para vencer as tribulações e as dificuldades que todos nós passamos. Emmanuel, espiritual para o trabalho de aplicação no esforço diário. Então, a mensagem, né, do Evangelho, essa mensagem e a mensagem da fé, de construir sua casa sobre a rocha, é algo que nós precisamos trabalhar diariamente, no nosso dia a dia. E o que é trabalhar a fé? Muitos pensam que trabalhar a fé é fazer trabalho de caridade. Também é, mas não é só isso. E isso não é o mais importante. O mais importante é eu trabalhar a mim mesmo, nas minhas atitudes, nos meus pensamentos, naquilo que eu sinto. Eu preciso trabalhar a fé. Por exemplo, eu passo por um problema de saúde. Como que eu vou... Um problema de saúde grave. Eu recebo um resultado de exame e tem aquela notícia daquele exame de saúde, né, um problema de saúde grave. Como que eu vou reagir? Se eu estou com minha casa construída sobre a rocha, eu vou refletir com tranquilidade, com paz, porque eu tenho certeza, porque a fé é, na verdade, o quê? A fé, ela é acreditar, é o acreditar. A fé são certezas. Então, eu estudo os princípios básicos da doutrina espírita, eu estudo os princípios do Evangelho. Eu acredito realmente? Então, tem um problema de saúde. E aí, eu vou agora fazer uma reflexão. No silêncio, eu faço agora a reflexão. Eu vou trabalhar a fé em mim. Como? Bem, eu sei que eu sou um espírito imortal. Por que eu vou ficar tão agoniado, desesperado por um problema de saúde? Tudo bem que a gente fica abatido, nós temos vários projetos, né? A enfermidade nos tira, né? A enfermidade grave nos tira das nossas ações diárias, né? E a pessoa fica muito limitada nas suas ações. Então, mas eu não devo me desesperar, porque eu estou agora na fé e eu entendo que eu sou um espírito imortal. Aquela enfermidade, ela vem para trabalhar o meu corpo, trabalhar a minha mente, trabalhar o meu espírito. E eu devo o quê? Agora, trabalhar a resignação em mim, a aceitação do que está passando. Se tem a notícia de um parente que desencarna, né? de uma pessoa conhecida que desencarnou. Por que eu vou me desesperar? Se eu estou na fé, eu tenho a certeza absoluta de que somos imortais e que nós nos veremos novamente. Se eu tenho um problema financeiro, um problema de desemprego, um outro problema qualquer, eu tenho a certeza de que Deus, os bons espíritos, velam por mim. Muitos me amam. Tem muitas pessoas que me amam. Tenho a certeza absoluta disso. E que elas estão trabalhando para o melhor para mim. Então, nesse sentido, a fé é esse trabalho diário, esse trabalho interior e um trabalho no silêncio. A cada problema que aparece na minha frente, eu vou parar e refletir sobre esse problema. Não vamos entrar em desespero, em hipótese nenhuma. Né? Entender que nós estamos aqui encarnados para quê? Estamos encarnados para aprender, para evoluir, para trabalhar os nossos valores internos, para trabalhar a fé. Né? Nós precisamos crescer cada vez mais. Crescer em conhecimento, crescer em fé, crescer em caridade, crescer em compreensão, crescer em tolerância. Precisamos crescer. E a fé também é acreditar, ter certeza de que o outro irá melhorar. Eu irei melhorar, o outro também irá melhorar. Acreditar que aquela pessoa que nós amamos, ela irá deixar o vício. Acreditar que ela vai mudar o seu comportamento. Então, essas certezas em mim é que faz com que a fé cresça cada vez mais. Então, não esqueçamos disso. Como diz aqui a mensagem de Jesus, aquele que ouve as minhas palavras e as coloca em prática, assemelhá-lo-ei ao homem prudente que construiu a casa sobre a rocha. Então, construamos a nossa vida sobre uma base sólida, que é essa rocha, que é o Evangelho de Jesus. Essa que é a maior base que nós precisamos ter para a sustentação das nossas vidas. E aí virá a tranquilidade, a paz e a calma, onde nada irá nos abalar. Vamos, então, finalizar, né? Façamos a nossa prece final, agradecendo a Deus, agradecendo aos bondosos amigos espirituais que conosco comungam deste momento de paz, este momento de inspiração, este momento de luz. Nos ajuda, Senhor, nos ajuda cada vez mais a compreender os teus ensinamentos, internalizá-los e, acima de tudo, meditar sobre eles todos os dias. Que a tua paz, que a tua luz nos ampare, nos ilumine, nos abençoe a todos. Que assim seja.